aniversário do Cone Amarelo, Maicon Ian, da equipe Novo Team. Eu gostaria de apresentar para vocês o atleta do Cone Verde, pesou 60 quilos, da equipe União Brasil. Amarelo, pesou 60 quilos, da equipe Vovô Tim. Passou muito barulho para Maicon Ian.
só um médico, porque senão não tira. A gente ensina, ele vai condicionar. Se você não puder gritar, pede pro Google gritar. Vencedor por nocaute, é do Corner Verde.